Pessoal, hoje é segunda-feira, dia 8 de janeiro de 2024. E estou fazendo um vídeo para mostrar para vocês o meu quintal. Ontem eu dei uma limpada aqui, uma desbastada. Está aqui as minhas plantações. Muito importante observar. Nosso pé de abacate, olha o abacate, 3 anos, deu com 3 anos, viu pessoal? Esse pé de abacate tem 3 anos que foi plantado, já deu fruto. Quem fala que larga faz 5 anos, o meu que eu planto dá com 3 anos. Essas aqui são os cocá, angola, galinha angola que fala, tá vendo? Que bonito. Agora mostrando os cachos de banana, minha lavoura, o mandiocal, olha, esse mandiocal aqui está com 4 meses, 4, quase 5 meses, certo? Quase 5 meses. Aquela planta grande ali, ó. É o tal de mijo de gato que eles falam, o panaceia, o legítimo panaceia. Aqui, ó. Meu mandiocal. Lembrando que aqui é uma área de 720 metros. E eu tenho todas essas plantações aqui. Aí, o pé de limão. O pé de pinhão, que se chama em alguns lugares de mamoninha. Ó. Esse pé de abacate aqui é da idade daquele lá. Foi plantado uns dias antes. Ainda não deu porque está longe da água. Mas é isso. Então, nossa plantação, pé de manga. Ó. Essa parte aqui é a mandioca mais nova, mas é outra qualidade. Essa é Porto Seguro. A Porto Seguro, aquela lá é cacau. E aqui é o pé de piqui famoso aqui dentro do meu lote. Muita gente diz, tira ele. Mas ó, como é que vai tirar uma árvore bonita dessa? A natureza demora muito para formar uma árvore dessa. Então não devemos destruir. Porque a natureza levou anos para formar. Olha. Tchau, pessoal. Inscreva no canal. Comente. Vamos fortalecer esse canal.